eu não preciso disso. Vamos à terceira tentativa de fazer essa missão aqui. A primeira tentativa de crashar o jogo. A segunda tentativa, eu morri e voltou uma sidequest anterior. Vamos nessa. Falou sem abrir a boca. E a missão não tá selecionada? Não, tá bom. Não. Bem, pergunte pelo. Encontre Anna Hamill e pergunte sobre ela. E o gato tá aqui. Conhece essa mulher? Na casa dos 30, um pouco menor que você. Soube que vem aqui bastante. Aqui é Kabuki. Muita gente passa aqui. E gente espertinha também passa aqui? É, gente espertinha também. Gente espertinha que reconhece o rosto de Gambé. E aí, conhece ela? Talvez. Depende do quanto que você quer gastar nas... Bom, mercadorias, bicho. Fala o dinheiro, vai. Aqui, fala. A guria tá alugando um quarto no motel daqui. Fica bem por ali. Valeu. Você foi bem prestativo, meu brother. Então, o pessoal que tá assistindo o vídeo, não precisa pagar. Olha só, eu te mostro a localização. Eu paguei pra entrar aqui também. Larga essa investigação. Vai ser melhor pra você. É uma ameaça? Só pra lembrar, quem tá na porra da mira é você. Oh, calma. Só quero ajudar. Ajudar? Teu implante fônico deve ter dado pau. Acho que tá mais pra intimidar. Só para com a sua investigação. Tu tá mexendo com as pessoas erradas. Que pessoas? Me diz, caralho, que pessoas? Seus camaradas da polícia armaram pra você. Puta que pariu. Eu sabia. O Robert Kowalski e o Bill Adams. Isso. Dá os nomes pra mim aqui pra eu fingir. Bando de corno. Deixa isso pra lá. Não vale a pena. É, quer saber? Não vou deixar esses putos me matarem. Que se foda. Eles, trabalho, cidade. E aí, Ana? Vai fazer o que agora? Ué, agora a gente virou tchum. É da tua conta, por acaso? Larguei o caso como você queria. Vai pra puta que pariu, mercenário. Oi? Algum problema? Quer saber? Não vou brigar, não. Não dá pra conversar com ela? Não, não dá. Ó, tô fazendo um teste, ó. Sem tá me escondendo, tô roubando na cara da mulher e deixou. Não, não, vou fazer um mais. Vou na cara dela e vestir as botas dela. Porque por algum motivo ela guardou as botas no banheiro. Ah, não dá porque não tem o nível. Não tem o nível pra usar uma bota.
Cara, eu entrei aqui e tô pegando tudo. Mineração. Um C55. Dá. Certo. E 55. E 9. Não, tem que escolher qual que eu faço. Entendi. Tem alguns caras que se me olham vão querer brigar. Missão concluída.